ganha mesmo. O Whindersson já conseguiu foder, olha só. Já conseguiu ficar parado. Pra variar. Voltei, voltei, voltei. Voltou no médio, enquanto isso a mina continua no expert. Vamos ver se o Whindersson tem um pouco mais de sorte e a mina dá um arrego pra ele. Repare como ele anda concentrado. Repare como a mina amassa o Whindersson, assim, simplesmente ela amassa ele. A mina é tipo guitarrista profissional e o Whindersson é um simples menininho sonhando em tocar uma guitarra de Xbox. Tá 4 vezes já, você tá em 0 vezes. Mais uma vez o Ariel já parou. Agora ele volta, ó. Não comenta que ele está tomando um couro de novo para variar. Para os nerdzinhos olhando com cara de chupa-rola para menininha. Eu acho que eles vão querer dar ideia nela no final da música. Tipo, vamos sacar Guitar Hero lá em casa. Garanto para você que você vai gostar da minha guitarra. Encurralado no modo easy. Repara como ele toca bem. Acabamos de ver o Will tocando muito bem.